Então, esse tipo de óculos aqui, a gente está acostumado a pescar com linha, com lisca artificial, é bom usá-lo, porque você fica, você joga a isca artificial, você fica olhando para a água. E o polarizado não deixa queimar a sua retina. E você enxerga o peixe. Ai, que pode quebrar. O Milo óculos é muito bonito, é muito legal. Show de bola. Aí, show de bola. Pô, legal mesmo o óculos aí. Quebra. Gostei pra caramba, ficou muito bom. Gostei mesmo. E o atendimento? O atendimento é melhor ainda. Ficou bem melhor. Muito bacana. Bem legal os óculos deles. Esses óculos polarizados são fantásticos, a tecnologia deles. Muito bacana. Achei muito bom, a qualidade dos óculos muito boa. Muita atenção das vendedoras. Adorei, fiquei linda, maravilhosa. Óculos é ótimo, estou enxergando bem. Beleza.